Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 30 de agosto de 2012, quinta-feira. O verbete é de número 2402. Tem 5 páginas, 48 logias e 14 máximos. O tema é autopacificação teática. O especialismo aqui da história, quer dizer, especialidade, é o pacifismo logia. Agora, quem redigiu o verbete é a nossa professora Goretti, especialista aí e veterana. E ela está aí com uma turma aí, uma equipe de frente do problema hoje. Parece que é uma conspiração feminina. A gente viu aqui. Agora, o processo é o seguinte, definição. A autopacificação teática é a condição de imperturbabilidade intraconsciencial conquistada, vivenciada e sustentada pela consciência homem ou mulher, lúcida e coerente nas inter-relações com as demais consciências, princípios conscienciais e fluxos pró-evolutivos das realidades e para-realidades cósmicas, por meio do autodiscernimento cosmoético, objetivando contribuir com o processo da paz coletiva. A acalmia pensênica, o poder do holopensene pacificador, a conquista íntima da consciência, a vivência da autopacificação mental, a transparência pessoal cotidiana, a interassistencialidade, a minimização dos conflitos, a desdramatização de conflitos, o anticonflitivo da pacificação individual, a atenção às conflitividades cotidianas. Agora eu chamo a atenção que tem mais de 20 linhas aí, a fatologia. Agora, a sinalética energética e parapsíquica pessoal, o equilíbrio interconsciencial otimizador da cosmovisão equilibrada, dos fatos e parafatos extraconscienciais, o domínio bioenergético, a soltura do mental soma, a homeostática holossomática, a projeção lúcida, a conexão com o aparador extrafísico de função. Agora, nós temos aí, na argumentologia, o tópico sobre as posturas, são 9 posturas antagônicas à autopacificação teática. Na remissologia dos 15 verbetes, destacamos 5. Antiviolência, consciência pacificadora, cultura da paz, desbarbarização da humanidade e nanotecnologia pró-paz. Frase enfática. A conquista da autopacificação teática expressa o nível do domínio intraconsciencial e da homeostase holossomática reverberativo da contribuição individual pró-antibelicismo universal. Você emprega vontade, determinação, coragem e lucidez para a teática da pacificação íntima? Você já contribui com a paz coletiva? Tem 4 fontes bibliográficas aí, o processo da bibliografia. Agora, a mega análise aí com João Paulo são 20 itens. Liberdade, homeostase, egocídio, ataraxia, eutimia. Acalmia, antiviolência, reeducação, pré-perdão e max-fraternismo. Universalismo, ortocentramento, ortopensenidade, anticonflituosidade, imperturbabilidade. Serenidade, pacifismologia, harmoniologia, autodiscernimentologia e teaticologia. Agora, o verbete hoje aí do dicionário é adultologia. O argumento é para logisticológico. Vocês olham bem aí o que é que nós estamos falando na argumentação, para a pessoa entender bem. Agora, questionamento aqui. Sou amiga de uma pessoa cuja filha de 15 anos vem apresentando há cerca de 4, 5 meses, periodicamente, ataques semelhantes aos epiléticos, revirando os olhos, debatendo-se e perdendo a consciência. Já consultaram médicos de várias especialidades, neurologista, cardiologista, clínico geral, psiquiatra.
Todos os exames clínicos realizados apresentaram resultados normais. Para controlar os ataques não diagnosticados, o psiquiatra viu por bem administrar medicamentos controlados, o que deixa a mãe da menina ansiosa e preocupada. O que poderia estar ocasionando tal quadro? O senhor tem alguma orientação? Não, isso aí é um ataque epilético, sim. Isso aí é uma crise convulsivante, não há dúvida. É o início, tem muitas modalidades de crise epilética. Agora, tem que tomar remédio mesmo e evitar que essa sua filha, ela fique em lugar de muito assim, processo de atividade, conflito, perturbação, turbulência. Quanto menos criar um ambiente mais pacífico, de menos irritação, melhor para ela. Isso, às vezes, é uma fase, às vezes ela vai melhorar, agora se tomar remédio. Gosto de estudar biografias de pessoas do meio científico. O professor já estudou alguma dessas personalidades? Leonardo da Vinci, Galileu Galilei, Isaac Newton, Alberto Einstein, Stephen Hawking. Atinge algum nível de evolução mesmo dentro do consenso ou do contexto eletronótico? Sim, todos eles são, né? Sabe de algum registro de personalidade consecutiva entre eles? Não. Eu já estudei a opção deles, mas não sei, não. Sobre esse aspecto, estou por fora. Agora, a verbetógrafa. Para fatologia, página 14, segunda e terceira linha. De que maneira adquirir e manter o equilíbrio intraconsciencial otimizador da cosmovisão equilibrada dos fatos e parafatos extraconscienciais? O equilíbrio, primeiramente, boa tarde para todos. O equilíbrio, qualquer equilíbrio a gente adquire com o entendimento, a compreensão, a necessidade que precisa daquilo que está perturbada. Então, esse equilíbrio intraconsciencial otimizador do fatos para fatos, a gente precisa desenvolver o domínio energético, a projeção lúcida, adquirir lucidez intra e extrafisicamente para se deparar com a própria realidade, a sua realidade. E, a partir daí, você, a partir do seu discernimento, das suas vivências extrafísicas, você sentir a necessidade de trabalhar esse equilíbrio. Agora, fobiologia, página 15. Poderia nos explicar melhor o que é a balistofobia? Balisto é arma de fogo, as máquinas que joga pedras, armas. É fobia, o belicismo. Agora, sindomologia, página 15. Também nos detalhar mais sobre a cura da sinda auto-vitimização. A síndrome, essa auto-vitimização é uma autodepreciação. Você fica se depreciando, se desqualificando, né, achando sempre que é o coitadinho ou a coitadinha, se desprezando e se lastimando. Então, está na hora de acabar com isso aí e se valorizar, se colocar como consciência que tem uma programação para cumprir, que a vida não é para se lastimar, para reclamar de mágoas. Não, é para nos posicionarmos diante da nossa responsabilidade. E também, isso aí da responsabilidade, é você entender que tudo que acontece com você, com qualquer pessoa, é autorresponsabilidade. Professora Goretti, em Fatologia, página 13 e 14, final da quarta linha, poderia ampliar a agressividade silenciosa. Na segunda linha da página 14, o ato de sanar as malquerências. E no final da oitava linha, a refratariedade emocional. Parabéns pelo verbete e um grande abraço da sua eterna aluna, Cristiane Gouget, Rio de Janeiro. Oi, Cris. Primeira, agressividade 13, 14 silenciosa. Da patologia. Agressividade silenciosa
É a patopensenidade que é mais destrutiva, mais corrosiva até do que a verbalização. Que às vezes você verbalizando, você descarrega tudo ali na hora, fala. E a patopensenidade, você fica ruminando aquilo, fica prejudicando o outro, fica, enfim, pulverizando o cosmo com os patopensenes. Agora, a outra, a refratariedade, da página 14, o ato de sanar as malquerências. O ato de sanar as malquerências é exatamente você se reconciliar, você acabar com os mal-entendidos, principalmente no grupo karma, você acabar com os mal-entendidos do passado, né, com as mágoas, ressentimentos. E a refratariedade é quando você já... Não, aquilo ali já, o emocionalismo já não lhe perturba mais. Você já usa a racionalidade, o discernimento para enfrentar o seu dia a dia. Na antagonismologia, página 15, terceira linha de baixo para cima. Poderia comentar sobre o antagonismo, pacificação íntima, preguiça mental? A preguiça mental é uma doença séria, né? Onde a pessoa não quer fazer nada. Mas não significa que é pacificação, né? É preguiça de pensar. Então, o mundo está acabando e a pessoa está aí, nem está aí, não quero me preocupar com isso, eu não quero ter, eu não quero entrar nessa confusão aí, eu quero tranquilidade, eu quero paz, mas é totalmente antagônico. A pacificação íntima, a consciência do achar se predispõe a... Vamos dizer assim, eu vou até falar uma frase que eu acessei em outra dinâmica, né? Que a consciência pacífica, ela nem briga, nem pede mais para si, mas ela contribui já para que aconteça o melhor para todos. E não ficar na preguiça de, não, isso dá trabalho, isso... E não quero saber disso aí, isso vai me dar muito transtorno, eu não quero. Nós temos aqui um convite da Editares para depois de amanhã, aqui... no tertuliário, dia 1º de setembro, sábado, às 12h30, vai ser o lançamento do manual de verbetografia da professora Rosa Nader. Vocês todos estão convidados para ir. Vale a pena ver o manual de verbetografia. A propósito, eu quero dizer que comigo nós já somos 170 verbetógrafos, tá? E o total dos novos aí já atinge 418 neoverbetes. Eu fiz 2.000, quer dizer, já estão chegando já um quarto que eu fiz. Estão vendo? Agora aqui, nós temos outra coisa. Curso concessionário de dissertação científica. Pesquisa, debate e produção. De 17 de setembro a 20 de dezembro. O curso é indicado para quem tem dificuldade de pôr as ideias no papel. Então, é a professora Julieta Mendonça. E tem uma equipe de redator do Holociclo. O início é 17 de setembro. O termo é 20 de dezembro. Das 15 às 17 horas, segundas e quintas. Vale a pena. Se alguém quiser ver mais, é só falar. Gorete. Agora, outra coisa também é o seguinte. Experimento laboratorial sobre mensuração do EV, evento gratuito. Local, Laboratório de Ectoplasmia, próximo ao estacionamento do CEEC. Datas, 31 de 8, 1 de 9 e 2 de 9. Quer dizer, é amanhã, depois e depois. Horários disponíveis, sexta-feira, será realizado 2 turnos, pela manhã das 8 às 11h30 e à tarde das 15 às 22h. Dia 1º de setembro. Apenas no turno da tarde, das 15 às 22 horas. Duração do experimento, 10 minutos. Responsáveis técnicos, Ismael Pinheiro e Joana Dark e Cristiano Rocha. Há uma lista de interessados em realizar o experimento na entrada do tertuliário. Colocar nome, horário e dia de preferência. De modo que vocês estão sabendo aí tudo o que é que está se passando ultimamente por aqui afora. E eu agora entrego a professora Gorete para vocês. Professora Gorete, por favor, pode aprofundar na página 14
O que seria a liberdade ideal? A liberdade ideal é exatamente essa, da definição, a imperturbabilidade. Isso na minha opinião. É porque eu lembro quando eu era adolescente que minha mãe, ajudando a gente a recuperar os cões, falava assim: vocês precisam estudar, se formar para ter independência e liberdade. E eu era muito impulsiva. Então, qualquer coisa, eu agia assim, bruscamente e tudo, e isso me perturbava. Aí eu pensava assim: mas tudo bem, vou ter essa liberdade, mas o que me perturba mais é essa minha impulsividade. Aí eu pensava: não, liberdade é quando eu tiver, assim, ninguém mais me aborrecer. Eu não, ninguém, nada mais me perturba. A pessoa está lá me xingando tudo e aquilo não me altera mais. Aí, escrevendo esse verbete, eu lembrei disso. E agora, depois de 5 anos estudando isso aí, que desde 2007, né, quando o professor Valdeu deu a sugestão de a gente construir o Laboratório da Paz lá em Saquarema, que eu comecei a estudar isso, aí isso também voltou. Eu disse: gente, é a pacificação íntima, que é pacificação permanente, né? É que realmente é a liberdade ideal, que aí você vai caminhando para o fraternismo, para a direitologia, para a transafetividade, para... e aí vai, né? Não sei se esclareceu, Cida. Agora aqui, a verbetógrafa. Principiologia, página 14, primeira linha. O princípio da não violência. Gostaria que aprofundasse esse princípio. O princípio da não violência é de você, todo o seu comportamento, todas as suas atitudes, todos os seus pensenes serem voltados para a paz, para a não violência. Todo movimento seu ser voltado para isso. Que é o contrário do que a gente vê no planeta, né? Da cultura do belicismo, a cultura da guerra. Né? Que tudo é mais motivado, mais incentivado para o comportamento belicista e não ao contrário. Professor, tenho facilidade de autodidatismo em muitas áreas, inclusive do paradigma consciencial. Já no estudo convencional, não tenho conseguido manter uma concentração ideal. Quais seriam as causas dessa dispersão intelectual? É falta de concentração mental. Você deve trabalhar mais isso. Olha a sua carga horária de sono, olha a sua dieta e dedique-se ao processo. Tudo é concentração. Concentração mental é a coisa mais séria como atributo mental da consciência. No verbete do DAC, página 50, poderia ampliar o item infantilismologia? Eu aqui digo o seguinte, aqui é sobre a adultologia e a introdução do infantilismo. A ingenuidade, o subsérvio abdominal e o porão consciencial são reações naturais, sincrônicas e específicas da fase infantil da consciência pré-serenona. Se tais condições predominam no período da adultidade, acarretam prejuízos incalculáveis à personalidade. A fase da maturidade humana exige o emprego da máxima autolucidologia, a fim de a pessoa se sair bem, evolutivamente, das experiências dessa vida intrafísica, mas multidimensional. Então, veja, ingenuidade, subsérvio abdominal e porão consciencial é a pessoa que ainda está dominada pelas circunstâncias e, portanto, ela é uma consciênsula. Ela ainda está evoluindo. Agora, uma pessoa adulta, ela já supera esse processo. Ela já não é tão mais ingênua. Ela não precisa ter malícia ou ser maliciosa e nem cínica, mas ela precisa de ter uma consideração com os fatos e os parafatos, analisar as coisas, fazer análise. Agora, o subsérvio abdominal. A pessoa tem que deixar o subsérvio abdominal e usar principalmente aqui a parte frontal do cérebro, que são as coisas mais sérias que tem, o pré-frontal. E o porão consciencial. A gente tem que deixar os problemas infantis ou da própria adolescência quando a gente começa, depois dos 26 anos, por exemplo, já começa isso aí. Que é quando já a consolidação das epífises, o corpo já cresceu, o cérebro já chegou no seu teto máximo, ele não vai crescer mais. Então, nesse ponto, a pessoa tem que desenvolver os processos. Aí é que chega na fase da adultologia que nós estamos falando aqui no verbete. Eu acho que aí eu esclareci bem esse primeiro tópico, a introdução da adultologia.
Gorete. Aqui no B, por favor. Aqui em cima. Queria comentar, eu achei interessante essa semana, é o segundo verbete de paz. Né? Nós iniciamos a semana também com a paz eterna. Interessante. Significa que a gente realmente precisa estudar. Isso é muito bom. E eu acho que um dos temas mais sérios. Eu queria te perguntar a sua experiência, porque eu vi que você colocou um artigo ali na bibliografia específica, que é o seu artigo do Laboratório Contínuo da Paz, e eu queria que você trouxesse um pouquinho da sua experiência neste laboratório, até porque eu tenho bastante curiosidade, quem sabe, no futuro, de conhecer. O Laboratório Contínuo da Paz foi um artigo que eu escrevi para o primeiro encontro de paz lá em Saquarema, né, em 2009. Então, foi uma proposta que eu fiz para mim mesma de o meu dia a dia ser um laboratório de paz. Então, é tanto que aqui no final do artigo, essas aqui em posturas, tem 9 posturas antagônicas à autopacificação. Isso aí é o que eu procurei mentalizar bastante, né? Criar sinapses e sair para colocar no meu dia a dia. O autodesassédio, os desafetos. Tá, Fabiana? Isso aí, do fazer do seu dia a dia o laboratório contínuo da paz, da pacificação. Tá. Agora... E aí começa também pela pensanidade, né? Lógico. Eu queria também falar que no Rio de Janeiro, essa semana toda também foi voltada para pacificação. O seminário de pesquisa sábado teve um artigo sobre pacificação. As duas palestras da semana também é sobre pacificação. A rádio Tupi também, nós temos um programa que também vai ser sobre pacificação. E o verbete, né, que também sou do Rio, está também sobre pacificação. Então, eu acho que estamos criando sinapses lá no Rio, até para construir o laboratório da paz, né, que tá estacionado, está parado. Essa era a próxima pergunta, em que pé está o Laboratório da Paz do Rio de Janeiro? Bacana. E deixa eu te perguntar também, na página 15, Antagonismologia, na quinta linha, você traz para nós o antagonismo pacificação íntima, silêncio omisso. Poderia aprofundar? É bem parecido com a preguiça, só que aqui você... se omite para não causar nenhum tumulto, não tomar, não ficar mal na fita, né? Então você se omite, que também não tem nada a ver, porque às vezes essa omissão ela é mais prejudicial, né? Esse silêncio é bem prejudicial. Quando ele é omissivo, você pode mudar um contexto e não muda. E tudo o contrário, né? A pacificação, onde você pode discordar. Discordar, né, o binômio admiração discordância, você pode discordar sem, vamos dizer assim, não, continuar admirando a pessoa. Ok. Ficou bom, Fabiana? Aí. O silêncio omissivo, aquele que você omite, que onde você tinha responsabilidade de falar, você se omite. Sim, ficou claro. Deixa eu, agora, só para fechar, em citaciologia, na página 13, a sua citação, achei interessante também. Esse cara, o James, ele foi o primeiro trabalhista a se tornar primeiro ministro do Reino Unido. E também ele foi contra a entrada britânica na Primeira Guerra Mundial. E ele ficou um pouco estigmatizado, porque ele não era a favor da guerra. E eu procurando, assim, até aqui, estrangeirismologia, encontrei essa frase dele. Aí fui ler um pouquinho sobre ele. E realmente, né, sem o desarmamento moral, é impossível a gente contribuir com a paz coletiva, a paz mundial. Ok, obrigada. Gorete, é Silvana aqui no ar. Sim, Silvana. Parabéns pelo verbete. Obrigada. Escuta, você pode falar um pouco na página 14, na fatologia, na segunda linha, de baixo para cima, sobre essa força presencial terapêutica. Como é que é isso?
É, a gente tem um exemplo bem aqui na frente, né? Essa força presencial é a força da ortopensenidade, da fraternidade, do ortocentramento. Quando a pessoa chega, ela vai já contribuindo ali para a harmonia daquele local, e já vai curando assim, algumas mazelas, tipo mau humor, as consciências que estão ali também já não aguentam aquilo, já vão saindo, melhorando o ambiente também, contribuindo para isso. É mais nesse sentido, né? De você chegar no ambiente e você melhorar o ambiente, deixar ele melhor do que você encontrou. Só com a sua, com seu padrão de energia, seu padrão cosmoético de energia, seu padrão pacificador. Respondi, Silvana? Respondeu, Gorete. Obrigada. Gorete, Oswaldo, aqui na tua direita. Oi, Oswaldo. Eu tenho três perguntas para te fazer, sim? Pois não. A primeira, na fatologia, na página 14, na quinta linha, de baixo para cima, eu gostaria que você expanda o conceito de a liberdade ideal. Sim. A liberdade ideal é essa liberdade onde você tem como, fazendo parte já da sua fisiologia, da sua natureza, a imperturbabilidade permanente. Né? Onde você... na escala evolutiva, nós vamos chegar lá, né? Da desperticidade em diante, até o serenismo, nós vamos chegar a essa condição. Né? Ou seja, de imperturbabilidade. A imperturbabilidade, que seria a liberdade ideal. Tá, ok. A segunda pergunta, dentro da argumentologia, nas posturas, eu gostaria que você expanda essa vitimização a partir do espírito de manada, a condição mais subhumana do princípio consciencial, no fanatismo, no ponto 4. Sim, o fanatismo, você acabou, você não tem racionalidade. Né? Você vai no bando, você virou bicho, você usa o cerebelo, você vai conforme a manada. Né? Isso aqui até é do professor Valdo. Né? Onde você... Você caracteriza como vitimização? O que, Oswaldo? Você caracteriza como vitimização? Não, por exemplo, sim, a pessoa se torna vítima disso aí, né? As torcidas organizadas, né, de clubes, onde você entra ali, você é vítima daquele Olopensene, que você é engolido por aquilo ali, né? E você se torna mais um naquele mega subcérebro abdominal. Né? Ou seja, você se torna vítima, no caso do... Se torna vítima, tá, e... Okay. Tá. Inconsciente, né? Mas é vítima, né? Daquilo ali. E a última, era, mais do que nada, era uma opinião pessoal. No ponto 6, você coloca o orgulho e a demonstração prática da soberba. Em certa forma, eu penso o contrário. Ou seja, que na realidade, a soberba é uma demonstração do orgulho. Uhum. Simplesmente para que você veja isso. Tá. Tá? Ok, obrigada. Não, por nada. Uhum. Gorete. Oi. Por favor, página 13, fatologia, terceira linha. Você poderia falar um pouco sobre o pré-perdão? E, se possível, citar algum exemplo? Ó, o exemplo, o professor Valdo já fala aqui. Ó, vocês estão pré-perdoados por muitos anos, né, professor Valdo? 3.000 anos. Então, ele entende as nossas imaturidades. Ele entende que nós vamos ainda cometer um monte de bobagem e ele já está perdoando com antecipação. Então, esse pré-perdão já é... Entende? Se preparando, entendendo a condição, que ninguém muda. Ele entende que ninguém muda de uma hora para outra. Então, não custa nada também a gente fazer a mesma coisa. Perdoar aquelas pessoas que a gente considera ainda que está assim, precisando de assistência. Né? Fazer assistência e aceitar do jeito que elas são, até que um dia a ficha vai cair, né? Como a nossa está caindo.
Tá. Agora, ainda não ficou claro, porque eu gostaria que você não trouxesse exemplo do professor Valdo. Eu gostaria que você trouxesse o seu exemplo, uma vez que você falou de autopacificação. Vamos esquecer o professor Valdo. Tá, ok. Então, por exemplo, na minha família, eu tenho irmãos que eu tenho que pré-perdoá-los, porque eles não têm o discernimento para mudar de uma hora para outra. E quando eu comecei a trabalhar a pacificação, eu vi uma mudança, quando eu mudei as minhas posturas íntimas, eu vi uma repercussão muito grande nos meus irmãos, na minha família, de um modo geral. Sua família tem 17 componentes? Nós somos 8. Ah, é. Oito filhos. Oito comigo, né? Com 17, já aí a família, é assim aí tem sobrinhos, tem porque... Você está com a metade. É. Agora veja, cada família, um com um filho, dois. É um pouquinho maior. É. Ari, eu estive visitando lá. Achei 3 orquídeas. Tinha a orquídea aberta lá, 3 lá dentro. Agora, tem uma coisa que eu quero te pedir. Aquela entrada de pedra muda e coloca tudo lisinho, porque senão a pessoa cai. As pedras estão soltas, estão separadas, não é bom, não. Está muito bruto o negócio. Lá está muito bonito para ficar aquela entrada, não pode. Lá dentro está aquele paraíso. Primeiro você passa fora, está um negócio tudo rústico demais. Mas agora o problema é a entrada. Tem umas pedras que estão desligadas uma da outra. Se de pôr aquilo lisinho para o povo não cair. Agora está uma beleza lá, hein? Ficou muito melhor do que o outro. Agora me conta, o que é que vai fazer com aquele outro? Você vai pôr orquídea lá no outro também? Alô, alô. Bom, em primeiro lugar, eu só fui antes de ser convidado. Porque... Então você falou para eu chegar lá? Não, senhor. Você falou. O senhor não podia ter ido lá. É. Agora, o que eu gostei foi do caramanchão. Você sabe que aquilo chama caramanchão. Olha, aquele negócio da entrada é caramanchão. Na minha terra, minha tia fez um desse. Na piscina. É. Está muito bacana aquilo ali. Não, agora, só a entrada que não está ainda. Não, não está pronto ainda, professor. É. O senhor não tinha. É porque tem aquelas pedras lá, mas por que ia colocar uma pedra? Você chegou a ver lá? Viu? Pois não, é. Realmente, aquele ali não fui eu que pus, não, professor. Foi o rapaz que estava mexendo no jardim, e ele fez aquilo ali, mas eu vou trocar aquilo todo. Ah, sei. Aquilo ali. Sabe por quê? Que parece que você está entrando assim na roça. Certo. Daí a pouco você entra no paraíso lá dentro. Pois é. Aquela beleza. Olha, tinha 3 pés lá de orquídea, 3 orquídeas com flores. Lá eu não roubei nenhuma, hein? Quero te dizer que eu sou um cara honesto. Não, só pode ficar tranquilo que eu vou colocar ali 5 mil orquídeas. Lá? 5 mil. Lá cabe 5 mil, né? Cabe 5 mil. E aquilo ali, nós vamos transformar aquilo ali num ponto de referência para o CIEC. É, vai ser bom. A minha ideia é essa. Não, as energias lá já estão muito positivas. A energia lá é fantástica. Mas deixa eu terminar primeiro, só faz favor de não ir lá, não. A hora que tiver pronto, eu te chamo. Não, mas eu não. Eu não vou esperar, né? Eu uso ataque ritmia, eu ando rápido. Eu quero ver o que está se passando. Agora me conta, lá já está cheinho com as orquídeas todas, né? Olha, só vai ver, só a hora que estiver pronto, você vai ver que beleza que vai ficar aquilo ali. É, não, já está bonito. Não é? É bacana. E o caramanchão na frente, um caramanchão para a pessoa sentar, beber uma água, conversar. Está bonito. A ideia, professor, é fazer mais 2 quiosques para a gente fazer daquilo ali um ponto de encontro, um ponto de convivialidade. Isso é bom. Porque aqui no CIEC, o que eu notei é o seguinte, é que não tem onde a gente se reunir. Não, tem aí agora aqui fora. Pois é. Isso já foi feito aqui, ó. Em 95, o plano já é fazer o negócio, fechar o caminho da lógica com o processo todo e ter na frente lá daquele prédio o local. É, como é que eles chamavam? Local de convivência, vai ter um nome. É, local de conversa.
Pois é. É um parlatório. Ali é que a gente vai... Isso é plano de 95, é que não fizeram ainda, é uma coisa está caminhando. Os bustos ainda não estão prontos. Os bustos é para fazer 200, agora já tem mais de 100. Olha, eu pretendo inaugurar aquilo ali dia 21, viu, professor? Ah, dia 21? É, dia 21 de setembro? É o dia da árvore. Né? Dia então, da árvore. Tá bom. Né? Nós vamos estar aí para ver isso. Vamos sim, vamos fazer um coquetel lá, vamos fazer uma festa dentro. É coquetel de água, água mineral. Coquetel de água. Professor Valdo, sim. Aqui no seu verbete, eu vi que lá embaixo o senhor trouxe a proposta da invexologia. E a minha pergunta é justamente sobre aquela frase que o senhor leu no início, antes de começar a tertúlia, né, que era questão de a melhor consciência é que mantém o seu mundo interior melhor que qualquer holopensene em qualquer dimensão. Então, o senhor acha que, aplicando... um início para isso seria uma... Se a pessoa começar assim, ela vai longe, né? Começar na mocidade, sim, ela vai longe. A Invex é justamente isso. Eu vi que o senhor trouxe... Agora, aqui eu falo, com o auxílio da técnica da Invex, sim, embasando a vida humana bem articulada desde a juventude, pode-se atingir a quarta idade cronológica com lucidez, autoexposição e capacidade de empreendedorismo, em patamares desconhecidos de realizações no tempo e no espaço por aqui. A riqueza do tempo é a mais valiosa do que a riqueza do dinheiro. Então, o processo é a gente saber aplicar o tempo. Sim. Eu fiquei pensando que o senhor falou do holopensene sempre, constantemente melhor, em qualquer momento, o tempo todo, continuadamente. E aí o senhor trouxe também um polinômio que é bem sério, logo acima ali na premissa, em profissionalismologia. Não, é a holomaturidade, hiperacuidade, autodiscernimento, autoexperiência, veteranismo, polivalência, profissionalismo. Isso aí não é fácil. De aplicação da técnica, aplicação desse polinômio. Agora, eu nessa questão aqui de adultologia, às vezes eu ganho a parada. Ontem a minha mulher virou para mim e falou assim, não, mas lá o professor que eu estou ajudando, ele está com 67 anos, mas agora, perto de você, ele parece seu avô. Que coisa. Isso é minha mulher falando para mim, ela está ajudando o homem. Uhum. Então, veja, ele fez força, mas aí agora tem a genética, o que aconteceu na vida dele, as doenças que ele já teve. Agora, todo mundo passa por isso. Eu tive... infarto aos 28 anos, aos 38 eu tive um acidente que rachou minha cabeça e me alterou tudo do lado. Uhum. Todo mundo tem acidente e doença. Agora, o problema é saber aproveitar o tempo. Agora, eu tenho uma coisa que esse professor lá não usa, que é o período antilucano. Eu trabalho de madrugada. Outra coisa, as revistas estão falando aí sobre problema de horário, falando tudo para a pessoa ir dormir cedo, não sei o que, que é, e fica só nisso. E aquilo é técnica. Saiu agora a revista dessa semana, está falando, fim da semana. E é totalmente contrário, elas não pensam que existe um período antilucano. Ninguém sabe dessa técnica, é a maioria do povo. Ninguém sabe. Nem na ciência acadêmica, eles não sabem nada disso. Na academia, na universidade. Agora... Então, você veja bem, isso me ajuda. Uhum. O processo de horário, é aquilo que eu chamo do turno mental somático. Entende como é que é? Isso ajuda. O senhor faz turnos menores, de quantas horas de sono? Não, eu preciso atualmente só 5 horas de sono, eu não sei mais do que isso. Então, eu posso dormir 3, 4 horas aí, depois eu durmo, uma siesta. Eu sempre deito à tarde, a siesta eu sempre levo, sim, em consideração. Por exemplo, na revista lá estão falando que a pessoa não deve dormir mais de 20 minutos. Isso é bobagem também. Pode dormir mais, sim. O ideal é 40 minutos por aí. A pessoa se refaz mais. Eles não estão contando com a vida moderna. A vida moderna é muito ativa, muita,
movimentação, é muita turbulência, é muita badalação. Então é preciso a pessoa dormir um pouco mais. Agora, a siesta de 40 minutos está ótimo, não precisa mais do que isso. Mas agora, uma pessoa que dorme aí 7 horas, 8 horas, ela vai ter uma siesta? É lógico, ela vai ficar parada, porque às vezes passa da conta. Se ela tem uma idade maior, então ainda piora mais. Porque a tendência também da pessoa é, com a idade, sempre precisa de menos sono. Agora, a coisa mais fácil que tem também é a pessoa com mais idade dormir, né? Às vezes é mais fácil. Principalmente no pós-prandial, quer dizer, depois das refeições. É mais fácil ainda. Agora, outra coisa séria. Sem a pessoa cuidar do tempo, é muito difícil uma reflexão boa. Ela tem que estar bem com o tempo, para o corpo estar bem ajustado, para ela ter boa reflexão. Aí a adultidade melhora. Eu, por exemplo, eu me dou muito bem comigo, com o meu tempo, com aquilo que eu penso. Eu não tenho raiva de mim. Vocês estão entendendo bem? Uhum. Eu não tenho conflito maior, grande. Isso é uma bênção. Agora, veja, cada vida, com cada corpo que você tem aqui, você tem que criar isso. Agora, eu cheguei nisso que eu estou falando aí, que é a quarta idade. Eu estou na quarta idade. Com 80 anos é a quarta idade. E o que, que o senhor acha da separação do turno, por exemplo? Essa separação, vamos dizer que a pessoa precisa de 6 horas de sono. O senhor acha válido separar 4 horas e depois 2 horas? Pois é, não. Isso aí você tem que fazer aos poucos, pouco a pouco. Agora, chega num certo ponto, isso é melhor. É melhor do que a pessoa dormir só. Dorme tanto e depois fica acordado outro tantão. Não, o ideal é fazer por intervalo. Agora, não é só eu que penso isso, não. O Leonardo da Vinci trabalhava assim também. Entendeu? Tem mais gente na história que fazia isso. Agora, hoje, mesmo esse povo que estuda o processo aí, sabe, de sono, da neurologia, eles ainda não chegaram a essa conclusão. Para a pessoa ter essas noções, do jeito que eu estou falando, ela precisa de vivenciar o processo. Ela tem que trabalhar com isso. Tem que viver. Tem que experimentar, fazer experiência, vivenciar. Eu acho muito difícil, só intelectualmente, a pessoa admitir isso. É igualzinho para psiquismo. Eu não admito que uma pessoa, só por teoricamente, ela admitiu para psiquismo e aquilo funcionar. Não funciona com ela. Ela tem que vivenciar. Ela tem que entender aquilo para ela predispor, fazer o acolhimento do fenômeno. Senão não adianta nada. Você entende? Entendi, entendi sim. Professor. Então vamos procurar vivenciar os fatos e os parafatos. Isso é que é importante. Professor, com relação ao acidente de percurso, quanto mais você aproveita os erros ali, ele diminui os acidentes? O acidente de percurso, ele nem sempre é negativo. Ele, às vezes, é muito positivo. Por quê? Apresenta o acidente de percurso, é um alerta, um aviso para você. Você, então, começa a trabalhar com aquilo que tem, você começa a fazer assistência. Você faz assistência com muito mais energia. Por quê? Você vai como vencedor, o triunfante, aquele que ganhou, o bom êxito, você leva na sua energia. Aquilo ajuda a pessoa. Agora, para isso, é lógico que eu não recomendo acidente de percurso para ninguém aqui. Mas o que eu estou falando, se ele acontece, se a pessoa souber tirar partido dele, ela vai longe. Eu, por exemplo, às vezes, eu tenho acidente de percurso, como todo mundo. Por quê? Devido à assistência que eu estou fazendo. Às vezes, não foi eu que desencadeei aquilo, que detonei, entendeu? Que acendi o estupim. Não. O negócio veio de fora, mas a gente deixa acontecer para ver o que acontece. É assim que você assiste os outros. É. Às vezes, é necessário você receber uma cusparada de um doente para você ajudar o doente. Tudo isso eu já passei na minha vida. É, no meu processo, e conversando com algumas pessoas que passam pela mesma situação, eu observei que eu estava na melhor fase da minha vida. Ou então, mas é a hora de assistência. Se houve acidente de percurso, um aviso para você. Estão até permitindo que aquilo ocorra para que o resultado da sua assistência seja mais produtivo,
mais fecundante, mais prolífico, mais, enfim, evolutivo. E conversando com a outra pessoa do nosso grupo aqui, eu estava na melhor fase. Eu falei, peraí, eu também estou na melhor fase. E aí eu concluímos que se fosse numa fase que eu estivesse passando por uma outra situação... Mas, olha, a gente teria, tem que estudar, o Avelô, é o processo da escagem, tem que estudar a escagem. Às vezes o acidente de percurso nada mais é do que a escagem. Estão fazendo uma isca para você, que você está servindo de propósito para fazer assistência. É o que eu observei com essa, é. Os quatro pessoas. Vamos aprender aí. Com isso, é a vida. Obrigado. Tá. Gorete, Marilza aqui no UB. Tudo bom? Parabéns aí pelo verbete, viu? Obrigada. É, na página 14, em Fatologia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, na sétima linha, de cima para baixo, o ato de abrir mão. Eu gostaria que você ampliasse essa ideia, porque nós temos também o ônus do não, né? O não, às vezes, também é uma assistência. E eu considero assim, porque eu particularmente, eu abro mão com muita facilidade. E é uma coisa que me chama a atenção, e isso procuro ser o mais consciente possível quando eu estou abrindo mão de alguma coisa. Eu gostaria que você falasse um pouco mais disso, dentro da sua expectativa. Aí, esse abrir mão que eu coloquei aqui é resultado das suas reciclagens intraconscienciais, onde você vai abrir mão de muitas imaturidades, vai abrir mão das suas patologias, daquilo que não está lhe acrescentando mais a sua evolução. Tá. Né? Mas eu acho que abrir mão, você pode abrir mão de alguma coisa para assistir o outro. Né? Aquilo vai ajudar mais ao outro do que você ficar com aquilo. Né? Teve um caso bem interessante, assim, que eu aprendi, que eu coloquei abrir mão aqui, isso me chamou muita atenção, que eu sou muito alérgica. Né? Então, o vento frio do meu rosto me faz espirrar. E eu estava indo para o trabalho com o meu marido, e ele abriu o vidro. Aí eu falei assim, eu não vou mais reclamar. Eu vou me proteger aqui, e ele gosta do vento frio, eu vou deixar. Eu vou abrir mão, não vou mais reclamar. Na hora que eu pensei isso, ele subiu o vidro. Aí eu fiquei curiosa, eu disse, mas por que subiu o vidro? Eu disse, não, porque eu estou pensando aqui. Não, isso não é bom para a Gorete, porque ela é alérgica, não sei o que lá. Aí eu disse, gente, isso é abrir mão, a importância de abrir mão. Quando você... de se desarmar, que você não pede, não reclama mais, você dá a liberdade para o outro. Não, que acontece melhor para todos. Então, aquilo ali acontece. E isso me chamou a atenção, e eu disse, gente, vou ver se isso funciona sempre. Sim. E comecei a colocar isso, abrir mão. Na hora que você abre mão, que você não quer mais, aí a coisa vem para você. Uhum. É bem dinâmico isso aí, né? Uhum. E também aumenta a sua autoconsciencialidade, né? A sua lucidez, né? Você vai se desapegando das bobagens, né? Porque às vezes fica aquela interprisão, aquele atrito, aquela briga por causa que um está puxando um lado e puxando o outro. Ninguém quer abrir mão daquela bobagem. Dentro da forma que você colocou, tem um verbete do Zaslavs, do Alexandre Zaslavs, muito bom, que é o contrapensene. O verbete foi muito bom. Você leu? Uhum. Você assistiu? Não, mas vou dar uma olhada ler. Nele. É muito bom, dentro dessa linha que você falou. Muito obrigada e parabéns mais uma vez. Obrigada. Era possível a recusa dupla evolutiva gerar assédio? Isso está dentro do contexto da grupo carmalidade? Isso pode gerar problemas futuros? Se não, por que da insistência de amparador e consciência afins? Olha... Está difícil a gente entender aqui essas perguntas todas, mas parece que tem amparador e consciência afins que estão fazendo força para o cara fazer uma dupla. Não é isso? Dupla evolutiva. Parece que é isso, não é isso? E ele está dando contra. Olha aqui, aí é problema de afinidade, ver o que você faz com isso. Eu desejo grandes inspirações para você. Agora aqui, para a professora Gorete.
Poderia aprofundar na página 16, posturas, a relação entre os itens 6, orgulho, e 8, preconceito. Alô? O preconceito que você não faz uma crítica, né, não usa o parapsiquismo, você já vai logo direto com a sua, né, com seu, o seu julgamento direto, né? Então, isso aqui, eu achei isso aqui bem explicado já. Você já cria uma interprisão só em mandar aquele julgamento errado, sem nenhuma análise antes. E o orgulho, o que é que você se acha o quê? O máximo, né? Tudo, você está acima de tudo e o resto é resto. Então, o orgulho e o preconceito estão bem relacionados, porque se você está acima de tudo, nada é superior a você, você já tem preconceito com o resto do universo. E tem 8 preconceito. Poderia aprofundar a explicação de por que desse aprisionamento? Em primeiro lugar, eu entendo, né, da consciência preconceituosa. Mas esse depois da vítima é pela reação em cadeia, sim? O aprisionamento, em primeiro lugar, a pessoa? Sim, ela já está criando uma agressão a ela mesma, né? Ela está presa a um processo totalmente antievolutivo, anticosmoético. Então, isso aí já está gerando, ela está gerando uma interprisão. Isso aí já é um acerto que ela tem que fazer com ela mesma. E o outro, porque na hora que ela tem o preconceito, ela já emitiu uma energia para o outro, né? Ela já se ligou ao outro patologicamente. Ela já criou uma interprisão ali, que depois ela vai se acertar. Ficou claro? É mais de... A vítima, então, ficaria ligada à consciência preconceituosa. A vítima é porque ela está... o preconceito que ela está emitindo... A pessoa se torna vítima dela, né? Do preconceito dela. Uhum. Mas não necessariamente ela está ligada ao preconceituoso. Vamos dizer assim, o problema maior é da pessoa que está com preconceito. É. E também, se você estigmatiza muito uma pessoa, ela termina ficando presa ali. Se você tem muito preconceito com a pessoa, você termina deixando ela presa àquela condição. Né? Ela quer sair daquela condição, mas o seu preconceito, seu estigma em cima dela sufoca a pessoa. E a pessoa, às vezes, não tem força de superar aquilo ali, de enfrentar aquilo ali e ir em frente. Obrigada. Nada. Aqui no ar. Por gentileza, no DAC, o senhor... já fez uma referência, mas eu gostaria de questionar, sim. Na página 51, adendo. Na última, penúltima e última linhas, o senhor coloca, né? A virtude remoça os velhos. O vício envelhece os moços. Claro, tá claro. A pergunta é, a gente não pode comparar a grosso modo, a maturidade de um adulto e de um jovem, né? Mas quais seriam, na sua opinião, as virtudes para um e para o outro, no máximo? O discernimento, talvez, para o adulto e para o jovem, qual seria... Olha, a virtude. Essas coisas são muito relativas. O que, claro, nós falamos aqui, quando tem assim uma frase, é mais a média das personalidades. Uhum. Eu já encontrei rapaz com 14 anos que eu tinha também mais maturidade do que eu os também pais deles. Então, por aí tudo a gente vê que tudo é possível acontecer. Mas... Já encontrei gente com 60 anos mais viciado que todos os rapazes da época. Uhum. Que moravam lá perto. Então,
Mas, exemplificando, quais seriam as virtudes para um e para outro? Eu acho que para todo mundo, independente de idade, porque a idade eu acho bobo, é um negócio secundário. Sim. A idade. O que interessa mesmo é o autodiscernimento. O autodiscernimento. Agora, tem gente, isso já me criou problema, porque a hora que você começa a incentivar os jovens, a pessoa fica madura antes do tempo, e aquilo cria problema com a família. Sim. Eu sempre conto a história. O pior que eu tive foi o caso da moça de 16 anos lá no Rio, que o pai e a mãe foram lá danado da vida para saber qual tóxico eu estava usando, porque a moça estava criando problema para eles. Agora, eles tiveram a disfarçatez de me falar na minha cara, na minha casa, que a moça estava mais madura do que eles. Eles estavam achando ruim. 16 anos. A moça bonita, grandona, 16 anos, sabe como é que é? Mas muito inteligente. Então, ela começou a frequentar o Centro da Consciência Contínua. E a gente começou a investir nela, em vários jovens que havia, as mães, os pais, junto, todo mundo. Aí eles apareceram lá, o pai e a mãe, gente granfina, rica, eu não conhecia, não sabia de nada, querendo saber que toque o senhor está usando, porque eu quero tomar uma medida sobre isso. Aí, a hora que eu comecei a falar também, eu destampei o cara, falei assim, eu sinto muito que você está na minha casa, mas eu sou obrigado. Você vem me acusar aqui dentro, você leva. Então, eu comecei a falar para ele. No fim, eu pedi lá para a turma da cozinha para trazer uma água para eles, o negócio todo. Falta de... A mulher foi a primeira vez, agora eu estou compreendendo. Agora eu viro para ele e falo assim, olha, vocês são muito, a família de vocês deve ter gente muito beócia. Vocês são da beócia? Isso foi tudo a minha brincadeira, eu tinha que falar um negócio, né? Vocês são da beócia, por acaso? São beócios? Pelo seguinte, vocês estão achando ruim porque a sua filha é mais madura do que vocês? É. Gente, isso é uma bênção. Vocês têm uma pessoa prodigiosa em casa. É superdotada essa moça. Olha bem o que, que é. Pelo que eu sei, parece que essa moça depois foi para a Europa. Pela superdotação dela. Agora, quem fez o diagnóstico e melhorou? A dona estava frequentando lá em casa fazia alguns meses, quando os pais apareceram. E foi um alvoroço, porque eles foram na hora que estava todo mundo lá. E o homem chegou com uma petulância danada, tudo bem, muito bem arrumado, enfartelado, a mulher junto. Entende? Agora, o melhor da história. A filha dele estava lá em casa, mas nessa hora ela foi para outro cômodo lá na biblioteca e ficou. Não quis ver, para não criar problema com o pai. Eu falei assim, ô moço inteligente. Era danada de inteligente. Então, você veja, 16 anos. Agora, ela já era uma moça, já, você não podia falar que seria uma menina moça. Os 16 anos dela já era uma mulher, bem formada, tudo, a cabeça já estava boa. Agora, eu expliquei isso tudo para o pai e a mãe, falei assim, olha, veja, sua filha, ela está se antecipando à maturidade. Uma pessoa, biologicamente, só fica madura aos 26 anos. Ela tem 16, faltam 10 anos. Essa moça já está assim, pensa bem no que ela não vai ser a hora que ela tiver 50. Agora, dê a oportunidade para ela estudar, para ela pesquisar, para ver o que, que ela quer. Eu expliquei para eles como é que a gente faz com o superdotado. O superdotado, você não indica as coisas, o que, que ele deve fazer, não. Você pergunta o que, que ele quer. E você fornece todos os instrumentos, tudo que ele quer, o ambiente, o local que ele quer estudar para ele. Assim ele vai longe. Esse é um caminho. E outra coisa, não deve fazer força para o cara terminar curso, arranjar diploma, isso tudo é bobagem. Porque ele, às vezes, é superior às escolas. Tem e ele, às vezes, não tem. Pelo psiquismo dele, ele não segue aquilo que a escola está ensinando, ele acha que está perdendo tempo. Aquilo é enfadonho para ele, é um problema, aborrece, é um tormento. Então, para ele, no crescimento, às vezes, não é bom. Então, é preciso saber mexer com o superdotado, senão não vai. Agora, o que eu vejo aqui é o seguinte, a base é isso aqui, a virtude remorsa mesmo os velhos, e o vício envelhece os moços. Por quê? Com vício, a pessoa ela perde os problemas, os órgãos e o sistema do corpo caem, ela envelhece mais depressa
E parece até problema da progéria, que é aquele povo que fica velho antes do tempo. Então, isso tudo tem. E aí, para o jovem, penso que o pior vício é não pensar, né? Pois é, agora o processo do jovem é preciso ser encaminhado, né? Até ele chegar nesse nível de ter uma liberdade, o 13 de maio, para ele avançar nas coisas. Agora, aquele pai e a mãe, uma outra coisa, a moça me falou depois que os pais eram muito repressores e tinha muita ideia antiquada mesmo, bem séria. E ela começou a pensar tudo grande, alto nível. Agora, o melhor da história é quando acontece um caso desse, em que tem uma decisão séria que está afetando a família toda. A criança vai lá e fala, melhor do que os adultos todos, isso aí. Entende? É muito sério. Eu já vi vários casos desses. Mas, infelizmente, professor Valdo, o próprio sistema educacional, vou generalizar, aí no globo, né, em si... Ainda todo não ajuda. Realmente não ajuda. Não, e a superdotação... É tudo muito pronto. Não é bem entendida. É tudo muito direcionado, né? É. Então, essa questão altera. Eu já encontrei professores e professoras com raiva de quem é superdotado. É verdade. Eu vi e falei com eles, você tem raiva, você não pode trabalhar com esse povo. Deixa disso. Você não está no seu ambiente, você não tem vocação para isso. Suas tendências são outras. Seu orgulho, sua vaidade é muito grande, aí não dá. Por quê? Com superdotado, tudo pode acontecer, né? A gente tem que preparar surpresas. Agora, eu já encontrei professores e professoras com raiva de superdotado. Porque dá trabalho para o professor. Gente, mas não é só isso. Eu vi, por exemplo, no Instituto, os reciclantes conscienciais, conscienciológicos, brigando com os inversores. E quem tinha razão? Eram os inversores. Uma vez foi preciso entrar na briga, que o negócio estava sério lá dentro. O debate, a briga mesmo de boca. Foi preciso entrar para acalmar todo mundo. Agora, quem era? Eram duas mulheres reciclantes contra uns 8 inversores. Os inversores estavam certos. Tudo aconteceu no Instituto. Eu vi isso tudo, participei. Eu estava lá trabalhando na diretoria quando eles foram atrás de mim. Olha, vai lá, porque o negócio aí está pegando fogo. Senão, eu acho que foi o maior debate que eu já vi de conscienciologia até hoje, foi esse, dessa mulherada lá com o povo. Obrigada, professor. Professora Goretti, na Fatologia, página 14, na sexta linha, de cima para baixo, por favor, pode aprofundar a desistência dos mecanismos de defesa do ego patológico. Cida, acho que o abrir mão já vai ajudando isso aí. Quando você começa a vivenciar os resultados do abrir mão, que ajuda, que assiste as consciências, ajuda muito nesse processo da autopacificação, você começa a desistir do belicismo de brigar para defender as suas imaturidades, defender o seu egão. Então, você começa a vivência da inutilidade dessa briga para defender, da sua defesa. Entende? Exatamente, você defender seu ego. Porque é uma estagnação, você defender a sua imaturidade, defender as suas patologias, claro. Não, é isso mesmo, eu quero isso. Isso é lamentável, né? Então, nesse processo da pacificação, a gente vai desistindo dessa defesa patológica, né, das imaturidades. Isso quando a consciência não reconhece aquela patologia que tem, não é isso? Ela aí fica querendo se defender. Exatamente. Okay, exatamente, por falta de lucidez, de autocrítica. Né? Aí, também, quando a pessoa não tem autocrítica, só resta a heterocrítica, né? Como ajuda como nisso aí, como remédio. Tá bom, né? Obrigado, professor. Nada. Goretti, uma coisinha aqui na 14, no Voluntariologia,
Sabe o que eu pensei? O esforço coletivo do voluntariado da comunidade da CCCI para a construção do primeiro laboratório da paz no planeta. Daqui a um tempão, quando outros chegarem aí, estiverem pegando seu verbete, talvez falte a referência do ano que isso está sendo feito. Será que não cabe aí colocar muito bom. Base? Exatamente. Porque assim, mais para frente não vai saber quando foi feito esse esforço. Muito bom. Obrigada. Desculpa. Na patologia, a terceira linha, o pré-perdão, podes aprofundar, por favor? O pré-perdão é quando você entende que o processo evolutivo não acontece de um dia para o outro. Então, você já perdoa o outro pelas imaturidades que ela vai cometer ainda. Né? Já falei isso aqui, mas dei até o exemplo do professor Waldner, né, que ele já perdoou a gente assim, já muitos anos na frente, porque sabe que o nosso processo é lento, né, de evolutivo. Não, é só até o ano 3000. Laboratório da Paz, Saquarema. A sugestão foi boa, mas eu tenho que ver aqui qual foi o ano, porque o professor Valdez deu essa sugestão em 2007. Estamos há 5 anos tentando maturidade lá no Rio de Janeiro para a gente construir esse laboratório e pacificação, né, para ter mais teática. Agora, não sei se a gente coloca o ano da sugestão, 2007, ou o ano que ele vai ser inaugurado, né? Ou de hoje. É que você está falando dos esforços. Os esforços, acho que vale tudo, né? Esse momento que vocês estão aí trabalhando, acho que já está contando. Gorete, sugestão, okay. O ano quando surgiu a ideia. Porque desde o momento em que ela foi colocada, vocês já estão pensando, já está vendo um esforço energético, já está vendo todo um esforço em torno dessa concretização do laboratório. Então, na minha sugestão, ano base 2007. Ok, obrigada, Roseli. De nada. Gorete, já tem o projeto certinho, tudo certinho. Acho que é o arquiteto, aquele arquiteto do Rio de Janeiro que é voluntário de vocês que fez, né? O projeto do laboratório. Não, ele já tem o projeto, já existe pronto. O projeto pronto. Tá, então. O professor Valdo até já conhece o projeto. O que está faltando? Angariar os recursos, é isso? Não, está faltando maturidade, eu acho, para a gente construir o laboratório e priorizar. Ah, ok. Nós precisamos priorizar isso lá no Rio. Tá. Deixa eu te perguntar, antes estava debatendo ali com a Cíntia a questão do preconceito. Eu queria que você me ajudasse a entender, assim, o preconceito ele é uma heteroexclusão que pode ser ou grosseira ou sutil, né? Mas como é que fica com relação, por exemplo, às preferências, no momento que eu seleciono? Não é um preconceito, porque eu não estou excluindo, eu estou respeitando, mas eu tenho mais de uma possibilidade e eu faço aquela seleção. Como é que eu entendo essa seleção? Porque ela não é preconceituosa, mas é feita uma seleção, né? Não sei se eu consegui explicar a minha pergunta ou se eu baguncei mais. Oi? Oh. É porque minha dúvida é justamente com relação ao não fazer uma heteroexclusão. O preconceito, ele é patológico. Sim. É, agora, certo. Se você está selecionando, aí depende da sua intencionalidade. Como é que você está selecionando? Tem preconceito nessa seleção? Tá. Tem discriminação? Uhum. Tá, entendi. É porque tem níveis, né? Eu estava debatendo aqui com os colegas, níveis mais sutis. Até que ponto nós mantemos um nível mais sutil de preconceito nas nossas seleções, nas nossas escolhas? Aí vamos ver. Aí eu acho que vai a intencionalidade, uhum. Né? E cada um tem que ver o nível, né? No espectro, né? Do preconceito, onde está
a sutileza ou a coisa escancarada do, do preconceito. Né? Sim. Gorete. Adélio, aqui no... Ah, na página 15, sindromologia, você comenta a superação da síndrome do ansiosismo. Né? Você já chegou a comentar essa relação entre o ansiosismo, né, a eliminação do ansiosismo e, a, e o pacifismo? Não comentei aqui, Adélio. Mas é a superação da síndrome do ansiosismo, é você superar aquela ansiedade patológica de ficar sofrendo com uma coisa que não sabe nem se vai acontecer, né? Fica imaginando as coisas e criando patopensênios ou até os conflitos mesmo, você vai criando com aquilo ali, com aquela ansiedade, né, que a pacificação aí não entra, né, não tem menor... Aqui a menor questão básica parece ser a paz interior, a paz consigo mesmo, né, em vez de ser belicista consigo próprio. Né? Como é, então, Adélio? Eu não estou entendendo. Nesse caso aqui o foco é a pacificação íntima, né, você não ficar, vamos dizer assim, bélico consigo mesmo, né? Exatamente. Uhum. Aproveitando o ensejo aqui, o verbete do dicionário, professor, de certa forma tem uma relação forte com a questão de paz, né? Porque eu acho que a maturidade do planeta vai depender da maturidade de cada cidadão, de cada pessoa no planeta também. E aqui o senhor comenta que é o próprio... A longevidade que está, nós estamos tendo agora dá oportunidade de maior adultidade também, né? Então, a tendência é, com isso tudo, a gente ter um hospital, uma escola, ao invés do hospital, com essa adultidade média planetária também, é isso, mais ou menos? Isso é o ideal, né? Quanto mais gente madura nós tivermos na Terra, melhor para todo mundo. De gente jovem, você sabe, a gente ainda... parcial, imperfeita, não acabada. Uma pessoa madura é que já chegou na acabativa. O corpo já é um problema, porque tem um restringimento. Então, a pessoa que está no corpo pela metade é pior ainda. Uma pessoa mesmo inteira, adulta, lá pela terceira idade, 60 anos, 65 anos, ela às vezes ainda é bobinha. Agora, pensa bem aquele que é menor. O problema é vivência. Então, agora, se as pessoas já estão vivendo, já teve uma mulher que viveu 122 anos, estava lúcida. Isso vai melhorar o nível de lucidez, de inteligência, tudo vai melhorar na Terra. Porque se a inteligência média melhora, a humanidade toda vai melhorar junto. É porque se nós estamos num ambiente otimizado e ainda consegue viver mais tempo dentro dessa otimização, pois a tendência é você ter mais experiência em cima disso. Nós estamos vivendo, né, um mundo de fartura, com muita coisa. Se as pessoas souberem trabalhar com o prioritário, o melhor, era escolher as coisas, instrumentos e condições ideais, ela vai viver muito, com muita lucidez. Eu acho que aqui, a maioria aqui, ó, vai viver muito tempo. Outra coisa, vocês vão bater o recorde dentro da sua genética. Quer dizer, vocês vão ser os mais velhões, os velhuscos da sua família e da sua genética. A maioria aqui. Porque está todo mundo se cuidando. Você vê, nós temos técnico aqui todo dia falando de alguma coisa. Todo tipo de técnica nós falamos aqui dentro da conscienciologia e das tertúlias. E se indica um modo de viver melhor para todo mundo. Nós temos tudo aqui dentro. A maioria das universidades não tem isso, porque a universidade trabalha num assunto e só fica naquilo. Agora, nós não, trabalhamos num assunto que é diversificado, ele é universal, ele é cósmico, é a consciência, é a pessoa de modo geral, todo tipo de consciência. Isso não tem universidade nenhuma. Vocês olham aqui o tanto de gente que já falou aqui sobre falar, sobre comer, sobre dormir, tudo quanto é assunto importante para a pessoa, tudo tem técnico, nós temos técnico aqui.
Nós temos 84 psicólogos aqui. Temos 38 médicos para começar. Como é que é? Nós não estamos brincando com isso. Não é toda universidade que tem 84 psicólogos. Tem? Isso não é fácil. Não é toda universidade que tem mais de 6 mil dicionários, a maioria temáticos. Como é que fica? Vamos pesquisar, está tudo na nossa mão. Agora, Gorete, nós vamos então abrir um parênteses aí, depois a gente continua. Pessoal, boa tarde. A gente pede a gentileza de desligarem os celulares e na hora da mega euforização, por favor, não teclem os computadores. Obrigada.
Então, como é que foi aí? Ó, professor, a hora que eu sentei aqui, eu comecei, logo que o senhor começou a fazer a movimentação energética, eu senti minhas mãos, primeiramente foram minhas mãos, e depois uma movimentação muito grande na minha cabeça. Parecia que eu estava fazendo um EV contínuo, mas mais mental, mais na região da cabeça. Principalmente no coronal chakra, no núcleo chakra. Muito grande mesmo. Parecia que eu estava numa bolha de energia. E a energia mais intermitente, ela ia e voltava. Você está sentindo bem agora? Nossa, bem demais. Ah. E como é que está a nossa técnica aí? Você sabe, ela é técnica, é consciência terapia. Como é que foi? O que você achou do campo? No início eu achei bem gelado, ficou muito gelado. Esfriou bem, esfriou, né? Baixou. Esfriou, né? Esfriou. Eu tremi, assim, de frio por dentro. E eu senti um bloco de energia aqui, muito forte. É. Também percebi trabalho na cabeça também. E me veio as ideias das orquídeas também, né? Da energia das flores. Pois é, as energias da orquídea, eu falei com ele que é isso. Das orquídeas, estamos trabalhando com o homem. Sabe, ele é o mais jovem aqui, a gente precisa de cuidar dele. Mas como é que você sentiu? Professor, eu sou uma pessoa privilegiada. Você imagina que esse ano é a segunda vez que eu venho aqui. É, eu sei. E eu me sinto hoje eu achei muito interessante. Qualquer coisa a gente vai apelar para você participar das energias quando precisar. E hoje, a hora que eu cheguei em casa para o almoço, eu falei com a Milson, olha, Milson, eu não vou perder de jeito nenhum essa mega euforização, porque eu tenho necessidade de ir lá hoje. Porque eu estou precisando de um banho energético, estou precisando de força. Você acha que você recebeu aí no campo? Recebeu? Ah, eu não vou dizer para o senhor uma coisa. Eu fico assim até meio... Ele é sensível ao seu acesso de energia, sempre foi, né? Mas, muito bom, eu estava precisando, viu? Eu acho que foi uma benção eu ter sido escolhido. Ele não viajou, ele ficou aí, como é que foi? Eu viajei. O cara é teimoso, né? Ele é teimoso. Eu fiz a viagem mais louca do mundo. Eu fui a São João del Rei, viajei não sei quantos mil quilômetros. Fiquei lá um dia só, doutor. Eu, professor, não aguentei. Foi rápido, eu cheguei então. Num dia, no outro dia eu levantei e falei, vamos embora. A minha família falou, você ficou doido, Ari, você chegou ontem, descansa. Eu falei, não, eu não estou gostando disso aqui, vamos embora. Juntei a... Eu falei para ele não viajar. Ai, meu Deus. Faltou aqui. Olha, eu achei minha terra, o fim do mundo, viu? Eu falei assim, não, aqui não é meu lugar, eu tenho que ir embora. E vim embora. E tá, eu tenho muita coisa que fazer aqui, então eu tenho... Você é muito bem-vindo. Tá certo? Lembre-se disso. Gente, mas precisando, eu vou apelar para vocês. É um trio muito bom para ceder energia. Muito
então, como é que foi lá você? Eu estava bem nervoso no começo, coração batendo mais rápido. Daí eu sentei, ele começou a bater bem mais rápido, e daí parou, ele mudou o ritmo da batida. Continuou rápido, mas mudou completamente o ritmo da batida. E ficou estável nessa batida, e foi diminuindo a velocidade, foi ficando mais calmo. E mais um pouco mais gelado também, principalmente os braços, as mãos. Está sentindo bem agora? Sim. E você? Eu estava muito nervosa no início, estava muito ansiosa. Não nervosa, ansiosa. Expectativa. É. E agora estou me sentindo leve, estou me sentindo bem leve. É. Você chegou a ver algum processo? Eu senti, assim, eu senti um leve formigamento na ponta dos dedos. É, isso é isso. É. Quando a pessoa começa a sentir. Aliás, tô ótimo. Uma coisa assim, uma nuvem. Você se sentiu como fosse uma nuvem em cima? Uma nuvem. Uma nuvem. Eu me senti envolto. Agradável. Isso, extremamente agradável. Me senti envolto por uma nuvem. É. Você viu que ele estava como se estivesse em transe aí, né? O jeito dele. É. Mas olha, vocês estão bem. Você tem muita energia, você precisa trabalhar mais isso. Se você ficar por aqui uma temporada, frequenta aí as... É, eu gostaria bastante com isso. Tá certo? Queria trabalhar com isso bem melhor. Vamos nessa, tá bom? Obrigado. Alô, aqui na B, Alinor. Voltando à pergunta do Adélio, a superação da síndrome da ansiedade, as 5 horas de reflexão é para o senhor e para ela. Existe algo melhor do que as 5 horas de reflexão sobre para trabalhar com ansiedade, professor? A física visual laboratório ajuda a pessoa também demais. Né? Agora, o que eu vejo mais é a pessoa fazer algum trabalho intelectual, que isso ajuda o processo da emoção. É, eu vejo que uma patologia, nas 5 horas de reflexão, ela desaparece. É difícil ela resistir 5 horas. Pois é, mas a pessoa ela deve começar por menos. Ela não deve pegar 5 horas assim. Se ela é muito ansiosa, melhor é ir lá na imobilidade física, vigio, com calma, e repetir várias vezes até ela poder deslanchar. E outra coisa, eu sempre falo para a pessoa, se der muita coisa negativa para ela pensar mal de mim, não pensa mal dos outros. Porque eu tenho as costas largas, não faz mal. Mas agora, não deve pensar mal dos outros, senão ela pode, em vez de melhorar, vai piorar, porque ela vai fazer evocação de assediadores que vêm em cima para tirar satisfação. Porque a pessoa ansiosa tem disso. Lá na imobilidade mesmo, física, vírus, tem isso. Que a pessoa começa a querer coçar o nariz, dá coceira aqui, dá coceira ali, dá coceirinha para tudo quanto é lado. Isso é um problema. Outra coisa, a vontade de engolir, ela fica engolindo sem parar. Outra hora, começa a piscar. Tudo é ansiedade. Agora, tudo é impulsividade. Tudo é porque ela está destrambelhada do ponto de vista de pacificação. Ela não tem. Então, está tudo... Obrigado.
Eu entrego, sabe, a nossa professora Gorete a vocês, tá, gente? À vontade aí. O que houve com você que você veio aqui para a plebe? É. Ela está sempre lá para cima. É. É. Na fetologia, segunda linha. A erradicação de contendas. Se podias dar algumas técnicas práticas, por favor. É, segunda linha? É, fetologia, página 14. A erradicação das mágoas, das zangas, né, dos ressentimentos. É você erradicar totalmente isso do seu micro-universo. Né? Sair do egocentrismo e acabar com isso. Okay. A pacificação íntima exige esse movimento, né, de você acabar com isso, né, acabar com os conflitos íntimos, as mágoas, os melindres. Né? E aqui na... Deixa eu ver, terceira, quarta, quinta, sexta, sétima. Oitava linha, a refratariedade emocional. A refratariedade emocional, uhum. Onde você não deixa mais se contaminar com o emocional. Né? Você já resolveu aquilo ali. Você usa mais a sua racionalidade, usa mais o mental soma. Você está mais disponível para assistência. Né? Você, as emoções, o emocionalismo, de um modo geral, não lhe atinge mais. Né? Bate e volta. Você encara aquilo com racionalidade, com os pés no chão. Você começa a raciocinar e vê o que cada consciência está precisando. Né? E não entra naquele emocionalismo da pessoa. Você não contamina o outro. E nem ajuda, não contamina, e nem ajuda a aumentar aquele padrão. Né, a qualificar patologicamente aquele padrão. E aqui a contar de baixo, na fatologia, na quinta linha, a contar de baixo, tens a liberdade ideal. O que é a liberdade ideal? A liberdade ideal é aquela da imperturbabilidade cosmoética, onde você não se perturba mais com o caos, assim, vamos dizer, multidimensional, você só contribui para assistir, para ajudar mais. Você... já está, usa o seu discernimento, a cosmoética, para ajudar a sanar aquilo. Não percebi muito bem a relação com a liberdade ideal. Se pudesses aprofundar um pouco mais. Estamos caminhando para isso, né? Mas por que a liberdade? Porque eu vejo assim, o emocionalismo é uma interprisão muito grande. E a Beto está falando aqui, você tem autonomia, você tem livre-arbítrio, né? Você já superou todas as suas interprisões grupocármicas, você já saiu do egocentrismo, você não briga mais, mas você tem liberdade. Né? E a interação, essa liberdade, a interação que você também tem com o extrafísico, né? Com as consciências mais evoluídas, né? E é o rumo, é o nosso rumo evolutivo, né? A paz, estamos caminhando para isso aí, para essa liberdade. Gorete. Agora já percebi. E aqui só uma última. Na página 16, na argumentologia. Em quê? Página 16, na argumentologia, tens nas posturas, aqui a quinta, colocaste o medo, dois pontos, o aumento da violência intensificando os riscos. Podes fazer a relação que fizeste do medo com o aumento da violência? O medo já... Você pode considerar assim como uma defesa. Né? E você se defende, às vezes, agredindo. Você se defende colocando barreiras.
Você vai se isolando do outro ou agredindo. O medo aqui vai contribuir para o belicismo. Né? Você vai intensificar a violência. E o medo, como a gente fala aqui, é o pai e a mãe de todos os nossos processos, né? Negativos. Obrigada. Por favor, aqui na página 15, o seu paradoxo, estou com dificuldade de entender aqui. Por que que você... É um paradoxo reverberar na pacificação de todos. Bem, você trabalha a sua pacificação íntima e acha que aquilo vai ficar só com você, mas tem a reverberação multidimensional, né? Em todos, para todo o cosmos, aquilo ali contribui. O que é que nós estamos trabalhando aqui, a pacificação íntima? Não tem um objetivo de contribuir com a reurbanização do planeta, né? Que não deixa de ser a reurbanização, a pacificação planetária. Então, se cada um contribuir intrafisicamente, nós vamos ter um resultado, ou intrafisicamente, nós vamos ter, intraconsciencialmente, nós vamos ter um resultado muito grande, né? E assim, de imediato, você vê, bem, o que é que eu, sim, uma mini peça, uma micro peça nesse mecanismo, como é que isso vai contribuir com a multidimensionalidade? O paradoxo que eu vi foi esse. Eu estava vendo mais como consequência do que como paradoxo, né? Não consegui ver um paradoxo. Achei que é consequência natural reverberar na pacificação do outro a sua. Professor, aqui no ar. Será que o senhor poderia falar um pouquinho, comentar um pouquinho de como que foi o segundo campo, assim, o que que o senhor percebeu? Que eu fiquei... O campo hoje? É. Olha, ele estava equilibradíssimo, tudo tranquilo. Matemático, é aquilo que eu chamo de campo matemático, entende? Agora, tudo certinho, eu estava olhando até o horário, estava certinho, que geralmente nem sempre acontece isso, porque o horário, geralmente, que a gente faz o campo aqui é 5, 5, 5, mais 5, são 4, 5. Hoje foi quase que isso, certinho. Isso é quando dá muito equilíbrio que permite isso. Agora, das pessoas, dos assistidos e daquilo que estão aí, a turma que está trabalhando. Agora, eu não notei assim nada muito específico, não. É a nossa turma mesmo que está funcionando aí hoje. Entende? Você notou alguma coisa diferente? Não, eu queria saber porque são os meus tios que participaram hoje, né? A primeira vez que eles vêm aqui e tudo, então queria ter uma... Pois é, mas é muito tranquilo com eles. Tudo... Não teve nada. Bom, eu percebi no segundo campo, no início, uma euforia maior da minha parte, e depois eu percebi que ficou muito sério, assim, parece que era uma coisa séria, assim, profunda. O campo estava muito forte, mas é um campo matemático, é o que eu chamo. Tudo certinho, tudo acertado. E tudo branco, assim, muita energia, muito agora, tudo branco. Ele parece que entrou quase que em transe, de tanta energia que mexeram com ele lá. Eu posso falar do meu caso. O caso dele é o seguinte, né? Ele, no início desse ano, ele fez uma cirurgia na cabeça, que foi bem importante, assim, e ele está super bem agora, né, e tudo. Então, tirou A aura dele é boa. Eu não vi nada demais assim, não. Entende? Eu só perguntei para ela como é que ele estava, a situação toda, aí ele falou, né? Ela sentiu energia, tudo, né? Ele sentiu bastante aqui. O campo, aí, um campo igual esse, tipo matemático, não há quem não sinta. Mesmo aquela pessoa igual ela lá, que não tem tanta experiência, ela começou a sentir nos dedos. Isso é a base de tudo, geralmente são os dedos das mãos que a pessoa começa a sentir mais as energias. A sensação é mais digital, isso é normal. E essa questão dele ter sentido já assim, né? Será que isso é predisposto por causa da cirurgia? Ele é aberto, ele deve ter feito muita coisa na vida dele. Entendeu? Em matéria e que mexeu com a energia. Ele é aberto. A abertura é um traço da personalidade dele, sim. Pois é o jeitão dele. Eu nunca vi, não sei de nada. Eu só sei. A parapsicosfera, para mim, é que é o cartão de visita. Entende? Eu olho sempre a isso. Ele é positivo. Agora, Gorete, nós esperamos, então, agora, lá em Saquarema, quer dizer, tem uma porção de laboratório, não é isso? Então, cada um que tem lá, você pode fazer um verbete, nós estamos esperando. Mais uns 100.
pelo menos. Tá bom? Os nossos comerciais, por favor. Obrigado. Hoje tivemos 63 assinaturas no livro de presença, 20 perguntas presenciais e 9 perguntas online. Os recados de hoje são da Nilma sobre o curso Higiene Consciencial, a Patrícia sobre CP2 e o Will sobre o simpósio de proexologia. Boa tarde. Aproveitando o debate de hoje, autopacificação teática, convido vocês para o curso Higiene Consciencial, nos dias 5, 6 e 7 de outubro. O curso oferece ideias e campo terapêutico propício para a higienização da consciência, facilitando a autopercepção real, o autodiagnóstico e a autossuperação. Os laboratórios que sugerimos para vocês: pensenologia, dupla evolutiva, PROEX, despertologia, cosmoética e estado vibracional. Faça suas inscrições com antecedência. O curso vale muito a pena. Até lá. Boa tarde a todos. Nós viemos convidá-los para o SCP-2 de Foz do Iguaçu, que vai acontecer do dia 21 a 23 de setembro no Hotel Rafaim. O SCP-2 é o curso de extensão em Conscienciologia e Projeciologia 2, que acontece no hotel com dois campos bioenergéticos consciencioterápicos para trabalhar o autodesassédio com vista à desperticidade. Então, vamos aproveitar os campos, trabalhar o fortalecimento energético, a criação de neossinapses, para que nós possamos alcançar a desperticidade. Aqueles que pediram para reservar vagas, nós anunciamos que o curso vai ser encerrado uma semana antes do acontecimento. Então, por favor, podem nos procurar. Eu aqui no CAEC estou fazendo as inscrições, ou também qualquer unidade do IPC. O curso é uma parceria do CAEC com o IPC. Então, as inscrições podem ser feitas ou no CAEC ou nas unidades do IPC. Obrigado. Uma boa tarde a todos. Boa tarde a todos. Eu gostaria de estar convidando para daqui 20 dias, nos dias 20 e 21 de outubro, tá, nós vamos ter o simpósio da proexologia. Esse simpósio ocorrerá aqui em Foz do Iguaçu. Tá? Então, são dois dias, um sábado e um domingo, onde vocês vão poder estar participando, os interessados ali em participar desse evento, em debater, discutir temas relacionados à PROEX. Então, são vários, são 16 conferências, são 16 palestrantes. Nós vamos estar apresentando temas que hoje são discutidos tanto dentro da APEX como em outras ICs. Tá? Então, é uma oportunidade única aí de estar participando, discutindo, debatendo, para que a gente possa contribuir aí com essa especialidade, que é a proexologia. Okay? É dia 20 e 21 de outubro. Quem quiser maiores informações ou realizar a inscrição pode ser feita aqui na recepção do CAEC ou acessa o site, que é www.apexinternacional.org, onde tem todo o cronograma e vocês também podem buscar mais informações. Obrigado. Para amanhã, teremos o verbete Aqui, Agora, Multidimensional. A especialidade é paracronologia, de autoria da professora Juliana Nicolau. Obrigado pela sua presença e até amanhã.